Que ele, é, tipo, os caçadores. Ele chega, pede fungo, os caçadores. Os caçadores não podem mostrar nem o dente, nem a unha. E tem que dar fumo e ficar quietinho pra ele ir embora, senão ele vai e mata o cara. Pede fumo. Pede fumo. Pede fumo. Ah, é.